Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. 5h27 da manhã, já estou prontíssima aqui. Camisetão, coloquei aqui uma calça, saia, coloquei tênis, coloquei o boné para proteger a testa, né, do vento, né? Sempre eu coloco, me perguntaram. É por causa, gente, para proteger essa região, para não pegar vento, porque senão ataca sinusite, entendeu? Se eu pegar vento de manhã ou muito sol de frente, assim ataca. Então, para evitar, aí eu tô usando o boné, tá? Então, bora fazer a nossa atividade física, manter o foco, graças ao bom Deus aí, vencer um dia de cada vez. Não desista de você, mantenha o foco. Ah, Pri, não foi eu ontem. Não fiz certo, não tem problema. Volta no foco no dia seguinte, tá bom? O que não pode é desistir. Gente, também tô passando para avisar a respeito da vaquinha, né? Nós abrimos uma vaquinha, né? A pedido das meninas que me acompanham aí, para poder tentar fazer a retirada de peles aí, né? Então, eu tô muito feliz, muito grata a todas vocês aí pelo carinho. Eu tô muito, muito feliz mesmo. Não imaginava o tanto que vocês têm carinho por mim assim. Eu não fazia assim ideia da dimensão, né? Que Deus abençoe cada um, que Deus multiplique vocês que me ajudaram aí, que Deus abençoe e multiplique quem não teve condições de me ajudar, né? Que Deus abençoe e multiplique. A vaquinha vai continuar ainda, né? Por esse mês aí, a vaquinha vai continuar. Vamos ver o que que Deus prepara. Mas eu quero agradecer a todos por igual, a quem conseguiu me ajudar, a quem não conseguiu, que tem o desejo, mas não tem as condições financeiras, né? Me ajude em orações aí, que eu vou ser muito grata do mesmo jeito, tá? E eu fico muito, muito feliz por cada um, por vocês me ajudarem. E essa vitória vocês vão estar participando dela também, né? Então, já fez mais de 5 anos aí, né, que eu comecei a reeducação alimentar. Já tem mais de 4 anos que eu eliminei esse peso. E eu tentei tirar, né, fazer com as minhas mãos, né? Vai aqui, vai ali, entra em contato aqui, entra ali, sabe? Mas não tive condições. E tentei pelo SUS também. Já tem vídeos no canal explicando, vários vídeos. Foi toda cheia de esperança. Voltei para casa. Quando eu fui ver, voltei chorando, porque a moça falou que só quem tem direito é quem fez bariátrica, né? A retirada de peles. Voltei para casa frustrada. Depois minha barriga ficou toda machucada, carne viva. Fui fazer um exame. O médico deu uma guia de novo. Fui lá, mandei para a Secretaria de Saúde. E até agora não obtive nenhum resultado. Então, recorri à ajuda de vocês aí, né? Porque das minhas forças eu não consegui, tá bom? Mas eu sou muito grata a todas vocês, imensamente grata. Vou estar sempre apresentando em orações todas as que puderam me ajudar, as que têm o desejo e não puderam. Eu creio que Deus vai abençoar grandemente a sua vida, né? E o que eu fico muito grata, sim, é de ver o coração bondoso que vocês têm, né? De vocês quererem ajudar o próximo. Nunca deixe isso sair da vida de vocês, viu? Um super beijo a todas, que Deus abençoe. Agora, bora pagar a nossa atividade física. Gente, chegando da caminhada, 1h19 pagos, graças ao bom Deus, ó, ó. Bora manter o foco, gente. Principalmente se a gente conseguir fazer a cirurgia, né? Eu quero eliminar um pouquinho mais aí pra ir me preparando, né? E me preparando, se Deus quiser, para minha vitória, né? Mas é isso. Agora eu vou fazer o nosso cafezinho da manhã e depois se movimentar ao longo do dia também. Bora! 7h18 da manhã, atividade concluída com sucesso. Bora tomar o nosso café, cafezinho puro sem açúcar e sem adoçante. Mamão, papaya picadinho. E aqui deu vontade de eu comer esse biscoitinho aqui, ó. Ele é salgado, tá? É integral,
Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, a dica é sempre o consumo de uma fruta no lanche do intervalo. Mais uma dica, o consumo de água, no mínimo 2 litros de água por dia, e adicionar uma atividade física, sempre respeitando os limites do seu corpo. Bora começar o nosso dia, se eu consigo, você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Pessoal, bora almoçar, gente? Uma colher de sopa de feijão, 2 colheres de sopa rasa de arroz, quiabo refogadinho à vontade. Aqui eu tenho couve e ora pronobis, tá? Proteína maravilhosa e natural. Muitos benefícios aí para nossa saúde, viu? Esse aqui é nosso almoço, lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, a dica é sempre o consumo de uma fruta no lanche do intervalo. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Lanchinho pro intervalo aí, ó, gente. Essa dica, melão, tá? Ele é ótimo para hidratação, baixo em calorias, rico em nutrientes, antioxidantes. Melhora o sistema imunológico porque ele tem vitamina C presente. Energia rápida, você adquire uma energia bem rápida aí. E ele é maravilhoso para hidratação após o seu treino, após a sua atividade, tá? Então fica aí, ó, uma dica, melão pro lanche do intervalo. 5h23, olha só, gente, 15.255 passos. Pensa como essa pessoa andou hoje. E aqui, cafezinho puro sem açúcar e sem adoçante. Eu fiz a receitinha que eu tenho já no canal, que é pão de queijo fit, tá? Já tem a receita aí no canal, ó, eu assei na fritadeira elétrica, aí rendeu 9 unidades, tá? Eu vou comer esses 3, esse daqui eu vou deixar pro pessoal. Lembrando que vocês podem fazer as substituições, para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!